Futebol é na 105. Já coração palmeirense, a bola vai rolar, autoriza o seu juiz. A mortadela corre frouxa na ilha, em Recife, pra Esporte Palmeiras, da imensa audiência de São Paulo. Futebol na 105. Olha o Raul Prata, aproveitou a bobeira ali do Lucas Esteves, cruzamento do Patrick, cabeceio do Dalberto, defesaça do Everton! Que bobeira do lateral canhoto Lucas Esteves, a bola sobrou para Raul Prata. Fez a execução, Patrick, o Dalberto subiu com a ponta dos dedos, que defesa no goleiro! O Everton, maravilhosa, sensacional, evitando o primeiro gol do Verde, Lucas! Dalberto é grandalhão, ele foi melhor na bola aérea e grande cruzamento de Patrick também, mandou na cabeça do companheiro. Atenção, Lucas Lima, meteu um bolão na canhota, atenção, Lucas Esteves foi pra linha de fundo, fez o cruzamento, Júnior Tavares tirou, rebote sobrou pra Zé Rafael, a paulada, Poli! Luan Poli na rebarba depois que o Júnior Tavares tirou mal o cruzamento do Lucas Esteves. O zagueirão tirou, a bola se ofereceu ali pro Zé Rafael. E agora quem apareceu foi o Poli com a pontinha dos dedos metendo pra fora, cedendo escanteio. Juiz Porte agora em a pouco levou perigo e o goleirão do Verdão fez uma excelente defesa. O Poli devolveu. Fala, Basílio! O pé escolhido nem foi o favorito, né? Porque o Zé Rafael bateu de perna esquerda. Do jeito que ela veio, ele emendou, mandou no ângulo. O Poli deu um tapa, mandou pra fora. A emoção do futebol. 75 FM. Para o zagueirão na circunferência central do gramado. E espichou na direita um balão pra Verão. Verão fez o cruzamento, falhou a retaguarda. Soprou pro William Bigode, a batida! 105 FM. É! William Bigode na 29, a camisa dele quando eram passados 26 e bola rolando o primeiro tempo num lindo lançamento do Luan, metida de bola sensacional na ponta direita para Verão. Verão fez o cruzamento rasteirinho, Adrielson tirou mal, a rebarba sobrou pro William dentro da pequena área, setor direito, ele bateu forte, fortíssimo, a bola passou por baixo do Luan fora e o goleirão pernambucano passou por baixo das pernocas dele. Que coisa! William Bigode, olha o sorriso que você proporciona pra galera alviverde. No Recife, em São Paulo, em todo o Brasil. Palma, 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 William! Palma, Palmeiras! Largando na frente, Palmeiras 1-0 pra equipe do Leão. Começou com o zagueirão, bola espichado. Verão cruzou, zagueirão falhou. E o William não titubeou. Marca pro Verde. 1 para a equipe do Palmeiras. 0-0 para a equipe do Esporte. Goleirão Poli. Chupa essa manga, bebezão. 1 para o Verde. 0 para a equipe pernambucana. Me conta aí, passa. Quando a fase é boa, até uma atrapalhada dá certo e as coisas fluem. Foi isso que aconteceu no lance de gol, o primeiro do Palmeiras na Ilha do Retiro. Grande jogada pelo lado direito com Gabriel Veron, na base da velocidade. Ele partiu para cima da marcação, fez o cruzamento. Ela bateu nas pernas do William, o cruzamento foi forte. Ele não conseguiu o domínio, então ela bate nas duas pernas, mas não tão forte para que ele perdesse o domínio. Ela se adianta um pouquinho, justamente o suficiente para ele ajeitar o corpo e bater de pé direito por baixo das pernas do goleiro Luan Poli, que saiu, fechou o ângulo, mas tomou entre as canetas. William, o Bigode, no seu jogo de número 208 com a camisa do Palmeiras, ele marca o seu 7º gol no Campeonato Brasileiro, o 18º na temporada, gol de número 56, vestindo o manto alviverde. O Sport está perdendo e o Palmeiras está vencendo 1-0. Recuperou Lucas Lima, vai pintar o segundo gol do Palmeiras, olha o Lucas Lima, atenção, a paulada no Rafael Veiga, bateu pra fora, macacos me mordam!
O Zé Rafael! Foi o Zé Rafael na retomada incrível na metade do campo ganhando o Betinho. Tinha o Breno Lopes aberto pela direita e na canhota se apresentava ali o Rafael Veiga. Ele bateu forte na entrada da grande área, ficou entusiasmado. O Zé Rafael falou, agora eu marco o segundo e me consagro. Mas nada disso, a bola ganhou a altura, quase o segundo gol do Verde, mas foi Fabinho, Zé Rafael. Jonathan Gomes, a bola passou por ele, mas não pelo Patrick. Patrick executou o cruzamento. Olha o Sport na boca do gol. Olha o toque de cabeça. Thiago Neves na marca penal, buscava o canto direito da meta do Everton. Bola passou perigosamente, lambendo ali o poste direito, hein? Quase arrancou uma lasca do poste do goleiro Everton. Linha de fundo, tiro de meta. O Sport quase empata o jogo. Olha o Bruno Lopes, vai puxar o contra-golpe, rolou para Lucas Esteves, devolveu para Bruno, vai pintar o segundo gol, quer ver? A batida na trave! Contra-golpe gigante do Verdão na trave! Bruno Lopes recebeu na diagonal, tava na área, buscava o cantinho direito, bateu cruzado, a bola deu no poste, Marcão apareceu tirando, afastando o perigo, contra-golpe gigante, tava desenhado o segundo gol do Verde, não pode me perder um gol desse aí, Basílio. Contra-ataque fulminante do time do Palmeiras, puxado por apenas dois jogadores, Breno Lopes e Lucas Esteves, que desceram em extrema velocidade, do Breno pro Lucas. O Lucas acelerou, poderia tentar a finalização, mas preferiu devolver o passe pro Breno, que perdeu um pouquinho o ângulo do chute, mesmo assim finalizou no canto direito baixo do Luan Poli e ela caprichosamente bateu na trave. Olha a equipe do Palmeiras, a bola enfiada, bico na grande área. Olha o Bigodeira, vai pintar o segundo gol. Quer ver, limpou, pintou, trouxe pro pé direito, batida, fora! Pra fora do gol, William Bigode perdeu um gol incrível! É o segundo gol que o Verdão perde em menos de 3 minutos. Breno Lopes acertou a trave agora no bico da pequena área. Pelo setor esquerdo, William Bigode tinha tudo pra marcar o segundo e desperdiçou. Está jogando a equipe do Palmeiras lá na direita, Patrick de Paula vai rolando para Gabriel Menino, executou o cruzamento, vai rolando para o William Bigode, William para Breno, Breno limpou, fintou com a perna canhota, paulada! Poli! Defesaça do goleiro pernambucano, numa linda deixada de bola, trabalhou de pivô como manda o figurino Bigodeira. Deixou uma bola açucarada por Breno Lopes com a perna canhota, buscava o ângulo esquerdo da meta do Poli com... O braço trocado foi lá e fez a defesa. Linda defesa. Quase o Palmeiras espata o segundo, Baza. Grande chute do Breno Lopes. Melhor ainda a defesa do Luan, que botou pra fora, escanteio. Escanteio, Gabriel Menino fez o levantamento. O Adrielso subiu de cabeça, tira a faixa de qualquer maneira. A bola sobrou na meia, na intermediária. O Emerson Santos fez o levantamento. Tira novamente a retaguarda da equipe do Sport. Tirou mal. A bola voltou pra equipe do Palmeiras. Vai trabalhando lá pela direita. Bola pra Breno Lopes. Empurrou naturalmente na direita, ataque a bola para Gabriel Menino, marcado, cercado, balançou um para cá, dois para lá, vai rolando, bate na bola. O Everton fez o levantamento, não há tempo para mais nada. Apita Diógenes Patovani, termina o jogo na ilha de Verdão. Gol do William Bigode aos 26 do primeiro tempo e foi só. Sobe mais três, pode computar mais três pontos na tabela de classificação da equipe do Verdão, agora 47 pontos.